A Polícia Militar de Rolim de Moura realizou um balanço das ações da Patrulha Rural na manhã desta quarta-feira, no município de Rolim de Moura. A Patrulha Rural realizou ações com um resultado positivo durante esse ano. Pelos moradores, produtores, residentes das áreas rurais, é de onde vem a nossa riqueza, né? As nossas cidades, Rolim de Moura é pujante também em razão dos produtores rurais, e nós começamos a realizar um trabalho. Os índices são maravilhosos. Nós reduzimos em muito furtos, roubos. Nós tivemos ano passado alguns atos de violência grave, onde as famílias eram amarradas, roubadas, tinham seus veículos e pertences, joias, dinheiros, roubados, e nós evitamos isso, que isso acontecesse, a partir de um bom trabalho que é realizado pelo Tenente Rodrigo, pelo Sargento Gaspar e a equipe do Sargento Gaspar. Se dedicaram muito, se entregaram além do que era esperado, além do que é normal, para fazer um elogio ao Gaspar, e nós temos um patrulhamento consolidado. Encerramos agora com esse um pouco mais de um ano, com esses bons resultados estatísticos e também com o mapeamento de toda a zona rural por completo de Rolim de Moura. Então nós temos uma compreensão básica, porque vivemos aqui, mas agora todas as escolas, pontes, as pontes que estão quebradas, as pontes que estão funcionando, as propriedades, enfim, todo incidente que a gente chama, todo local de destaque no terreno está mapeado. Nós temos quem são os proprietários, contatos telefônicos, a distância de deslocamento do batalhão até esse local na área rural. E passamos essa mensagem para a comunidade, que a Polícia Militar investiu muito em patrulhamento rural em Rolim de Moura, a partir de planejamento e continuidade. E passamos também uma mensagem para qualquer pessoa que queira delinquir, que queira furtar, que queira roubar, o que quer que seja na área rural. A Polícia Militar está muito mais preparada, muito mais atenta. E com certeza, se nós não conseguirmos prevenir algum crime na área rural, nós vamos encontrar, capturar essa pessoa, esse criminoso, e levá-lo preso à ação da justiça. O comandante salienta que a equipe ainda não tem um treinamento específico por parte da Polícia Militar, mas os policiais que atuam na Patrulha Rural são experientes e já têm um conhecimento técnico quanto à zona rural. Existem cursos, estágios, capacitações em patrulhamento rural. Tem um outro tipo de abordagem. É aquela abordagem que os policiais promovem, que sabe que não receberão, se precisarem, um apoio imediato, porque estão isolados. Tem todo um cenário de como realizar incursões em área de mata, transposições de curso d'água. Existem essas capacitações. Os nossos policiais não foram submetidos a isso, porque ainda falta essa oportunidade. Mas o comando da corporação é muito sensível e já sinalizou que apoiará e continua apoiando as ações de patrulhamento rural. Então, muito em breve, eu tenho certeza que por meio do comandante-geral, o coronel Almeida, essas capacitações serão viabilizadas. No nosso caso, os policiais são muito experientes. Eles foram moradores da área rural ou são da área rural, têm famílias na área rural. Então, eles são dessa região, eles sabem os métiers, as peculiaridades dessa região.